A Páscoa está chegando e a Sophie Casa Decor preparou promoções especial para você, que vai trazer todos esses detalhes de como você pode montar o seu ambiente nesse momento tão festivo que é a Páscoa, um momento especial. É a dona Dayane. Dona Dayane, conta um pouco para a gente o que, que a Sophie Casa Decor preparou para nós bacabalenses durante esse período de Páscoa. Olá, pois é, a Sophie na Casa e Decor. Gente, muita coisa linda aqui de Páscoa para você. Ainda dá tempo de montar o seu kit de Páscoa. Olha que fofo. Ovinhos, tem também lembrancinhas. Olha aqui, ó. Para você presentear uma pessoa especial, fazer aquele kit, colocar o ovo com várias coisinhas fofas. Na sua mesa posta também, temos variedades aqui. Olha, gente, a capinha do coelhinho, apenas R$12. Porque você vai sentar na Páscoa com a sua família, porque Páscoa é amor, é família, é união. Páscoa é momento de reflexão, para a gente refletir, para a gente ser uma pessoa a cada dia melhor, porque Cristo morreu por nós. A Páscoa é isso, é a morte de Cristo, morte e ressurreição de Cristo. Cristo morreu para nos salvar. E nada melhor do que estar reunido com a família, é tempo de amor. É tempo de estar junto, é tempo também de ovo de chocolate, que é muito tradicional, na verdade as crianças adoram, os adultos também. E você que vai vir comprar a nossa Páscoa aqui na Sophie, olha que lindo. Temos guardanapo também, ó, em formato de coração, gente, guardanapo de papel, porque Páscoa é amor. Ovos também que simbolizam gratidão, feliz Páscoa, porta-talher. Olha que fofo aqui, em formato de coelhinho, muita coisinha ainda. E toda a nossa Páscoa está com 20% de desconto e você ainda concorre a uma linda cesta aqui da Sophie. Porque, claro, a Sophie não poderia deixar de fora e deixar passar em branco essa data tão especial que é a Páscoa, que é o renascimento de Cristo, é o amor, gente. Páscoa é amor, é renascimento. Então, é tempo de amor. A gente está na Semana Santa, a gente está na semana de ajudar o próximo, de doações, de amor. Não só na Semana Santa, todo dia é dia de ajudar, de fazer doações, de olhar com amor para o nosso próximo. E na Semana Santa é uma semana muito especial para todos nós, católicos, evangélicos. É a semana da Páscoa, da ressurreição de Cristo. Então, por que não montar a mesa e estar com a sua família? Então você está esperando o quê? Pode vir direto na loja Sophie Casa e Decor, aqui na Avenida Getúlio Vargas, a Avenida do Comércio, aqui na cidade de Bacabal, onde você vai encontrar tudo isso e muito mais. E contando que é 20% de desconto em tudo que você comprar relacionado à Páscoa. Siente el bajo que va subiendo, tráeme el alcohol que quito dolor. Vamos a juntar la luna y el sol. Tómame la radio, que está mi canción. Siente el bajo que va subiendo, tráeme el alcohol que quito dolor. Vamos a juntar.